Tá cuidando das plantas, né, Mar? Isso. Sol forte hoje, elas querem bastante água. Hoje tá um dia bem bonito, é um sábado. Bem Um ensolarado. sol bem gostoso. Aqui são as plantinhas, o jardinzinho da mãe da Aline. Que a Aline quem cuida. Suculentas, né? Que lindas. Bem bonitas. Essas aqui são. Essas são nossas, né, Mar? Isso. Essa aqui é a era da minha mãe. Mais, Alecrim. olha aqui. E o manjericão que eu me esqueci esses dias de pôr água, ele tá um pouquinho seco. Aqui é a nossa árvore da felicidade, a Essa muda muda é nossa, né? que eu tirei da árvore da minha avó. E ela deu pra gente tá vingando muito bem, né, mãe? Sim. Essa acabou de ser podada, né, amor? Sim. Essa eu não lembro, é a flor de Natal? É conhecida como manhã de Páscoa ou flor de Natal. Linda, né? Tá muito bonita. Sim. Tá nascendo mais aqui no meio. Esse aqui é um bule que era da minha avó, ela deu pra gente de presente agora, Sim. recentemente. Eu lavei e pus aqui no sol para tirar o cheiro, porque isso aqui é de barro. Bem bonito, e tem as Muito xícaras também, bonito. depois a gente Tem. mostra. E aqui está a ferramenta de trabalho da Aline, né, amor? Sim. Onde você utiliza para podar as plantas semanalmente. Poda, domingo de manhã, estou podando um pouco essa dinheiro em penca da minha mãe. E agora eu vou deixar ela aqui no sol. Tá muito bonito. Plantando aqui uma muda de manjericão, aproveitando o domingo com sol, manhã de domingo, e já já ele vai pro sol ficar secando. Tio É, Bruno. meu novo nome aqui. É o tio Nuno. Bom, gente, como ele já disse, esse aqui é o Felipe, Felipinho, meu sobrinho. Ele veio de Brasília, tá aqui uma semana, né? Veio visitar avós, tios. A tia Aline, o tio Bruno, que chegou de Portugal, né? Tia Aurora. É que meu apelido é Aurora, gente. Ele me apelidou de Aurora, né? E aí, você tá gostando de Brasília? Sim! O que que a gente vai gravar hoje? Ah, pode gravar as plantas, brincando com o Prince, um monte de coisa. Ah, então vamos lá gravar as plantinhas? Vamos lá. Agora? Então vamos lá. Vem! Eu sou o Felipe Augusto e lembra daquele vídeo que a gente fez? Agora a gente vai gravar as plantinhas. E agora o tio Nova vai aparecer aqui. É, tô aqui junto com o Felipinho. É, Cadê? essas aqui são nossas plantinhas. Olha só, Sim. essas plantinhas aqui são da vovó, da nossa vovó aqui. E essa aqui é da tia Lili. Essa aqui é a planta de Natal. Tá vendo que ela é vermelha, né? Sente. Olha. Bonita, né? E essa aqui, que é pequenininha assim? E essas aqui? Essas aqui? Olha só. Olha, essa aqui quem plantou? Eu. Mas, ó, primeiro, deixa eu te falar uma coisa. Eu vou te ensinar uma coisa. Meu nome é Felipe Abacaxi. Aí. Todas as plantinhas que tem assim, pelinho, não pode molhar. É isso mesmo. Se vocês quiserem se inscrever no canal, é Felipe Maçã. Tchau! Muito bem, eu sou Felipe Augusto e hoje a gente vai gravar coisas de plantinhas. Olha só, são todas essas. Eu vou plantar uma. Que é qual? Essa daqui? O tio Lobo vai ajudar. Tô aqui pra ajudar. E agora Participando, a gente tô com a luva na mão. Pegar o pote, cadê o pote? Pegou as ferramentas, Felipinho? Sim. Isso, tem que encher.
Depois você vai lavar o quintal pra vó, né? É, jogar água, né? Agora a gente vai cortar a muda. Fazer um buraquinho tamanho. Isso. Tá bom? Tá bom. Agora a gente vai cortar a muda e colocar aí. Já tá aquecendo. E agora o que tem que fazer? Parte legal. Molha. Olha aqui. Olha pra cima. Olha pra cima. Vamos regar a plantinha agora aqui. Vai crescer bastante, ó. Vai crescer. Vai crescer a plantinha. Tá crescendo, plantinha? Olha essa plantinha, amor. Vai crescer? Vai crescer. Cresceu! Olha aqui! Você olha, ele vai entrar no tanque. Câmera! Só por um pouquinho você conseguia sentar, né? Olha aqui, falar pro seu público. Oi, público, eu estou tomando banho na bacia. Oi, público, eu estou tomando banho. Ah, assim ficou legal. Pode ir? Três! Dois! Bem fundo! Demorando jogando!